Pode arrumar as malas que hoje eu vou te levar pra Dubai. Tu decide a hora que o voo sai. Pode arrumar as malas que hoje eu vou te levar pra Dubai. Pra Dubai. Vem assim, vem assim, vem assim. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Quero ver! Sangue! E o que vai escorrer? Sangue! Aê, pode ter lá coroa, até na sua bombeta. Te bato pesado, faço freestyle aqui sem treta. Pode ser lá coroa, tá ligado na destreza. A diferença é que a coroa não sai da cabeça. Não interessa onde você tiver, por isso faço rima, cê percebe que eu ajo com minha fé. Mas sabe por quê? Na moral, eu ajo com minha fé. Ele é fezes, é no plural. Por isso que eu te bato na moral, fazendo rima boa, fazendo freestyle de instrumental e só pensando na hora. E uma boa revigora, por isso na minha frente percebe que cê não aflora. Tudo bem aqui nela coroa. Sinceramente eu provo que cê é moleque. Não é lá coroa, aqui é lá corunha. Na verdade eu sou lá coluna do rap. Aê, porque que eu mantenho até de pé? Sinceramente, truta, sabe que eu já tô vivo. Até porque a coroa nunca sai da minha cabeça. Que minha mãe me ensinou a ser um rei pensativo. Aê, então tá tudo bem, cê pode pá. Sinceramente, truta, sabe tentar por ibope. Até porque isso aqui é bip de 50 cent. Mas cê sabe que eu drogo 50 tons do hip hop. Não dá, sinceramente. Você sabe que eu travei, mas você é indelinquente. É isso. Isso mesmo, família. Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Shade faz muito barulho. Uou. Uou. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Dobré. Tá parecido, hein, rapa? Vamos votar, mano. Eu sei que foi difícil, mas vota em um só, da hora. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Shade. Uou. Muito barulho pra rima do Dobré. Mão, hein? Levanta uma mão e segura pro Shade quebrado. Valeu, família. Levanta tamo só junto. Uma e segura. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31 mãos pro Shade. Da hora? É, família, levanta e segura uma mão pro Dobré. A peixe vai contar de novo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 33 a 27, Shade 1 a 0, 31 a 27. Aê, terminou, começa, certo? Do pré começa, família. Relaxa, tem a bola. Nada está perdido e nada está ganho, família. Foco na batalha! Uou, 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 uou. Então demorou, yeah. Ó, yeah. Mata, mata. Yeah. Oh. Mata. Ó, oh. Tipo, esse é o Shade, podia ser o Lichei, dá uma flipada meu mano. Mas cê sabe que agora eu vou chegar, por isso que agora eu tô argumentando. Mas você tem que entender nessa fita que agora você não tá vivo. Esse é o Slim Shape definido. Aê, não dá mais. Então tá tudo bem, fazendo freestyle meu mano. Cê sabe que agora esse é o Dobré. Mas esse cara aqui tá com a camisa do Parnap Store. Olha que engraçado meu mano, é abacaxi. Cê é fã do JP, aí não dá. Sua vida de truta, cê sabe. Infelizmente meu truta, eu queimo seu neurônio. É tipo a Pineapple Storm do abacaxi. De frente ou de perfil, eu sou o seu demônio. Não é. Falou de perfil e de demônio. Cê pode ser demônio, tá ligado que rimando eu incorporo. Ele pode ser demônio, falou de perfil. Você é olho de tigre e eu sou olho de Horus. Mas calma que eu te bato fazendo rima. Cê percebe que eu faço ideia e percebe que eu tô acima. Ele falou de shape, faço rima improvisado. Shape é de skate, faço flow varial e variado. Te mato, faço rima, percebe? Cê não surpreende? É fã do JP, é fã do JP. Mas rimando eu Dobré e não sou fã do Dobré. Terceiro! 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 Terceiro!
convencer todo mundo, então convence eu e o JL, vai! 3-0! 3-0! 3-0! 3 ou 2 aí, vai! Tá. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Dopré! Barulho pra quem gostou das rimas do Shade! E quem quer terceiro round muito louco, grita o quê? Aê, Dopré começa, Shade termina! De nada, vai, caralho, essa é a batalha! Bem geral, sem maldade, vamos trazer aqui a energia, monstro! Vem! Quero, vem matar ele! Mano, é tipo skate, sabe que agora não cometo engano. É o skate, Letícia Bufone, cê perde pra mim, é o Letícia Bufano. Aê, mano, sabe que agora eu vou dizendo sem caô. Até porque eu sou na jarrita do skate, ele é na jacobra, porque é um traidor. Mano, tá ligado que eu chego te batendo, nem meu mano fazendo aqui na desgraça. Eu não sou bufono, eu sou bufão, porque quando eu rimo, o punchline não passa mais. Porque eu nunca vou decepcionar. Ele defende aonde a coruja dorme, mas cê sabe que esse é o corte. Cê tá defendendo a coruja cósmica, idiota, ela que define sua morte. Aí. Você não passa, mas eu fiz a linha de reaça. Você é o goleiro idiota que eu só mando na caixa. Eu não defendo a coruja cósmica e mando mano aqui, você é comum. Eu faço isso pelo rap nacional. Eu acordei coruja BC1, mas... Você tá ligado que eu chego no improvisado? É claro que eu sou coruja, porque eu tenho visão de todos os lados. Eu represento o Neymar quando foi chamado até de macaco em campo. Sabe que agora eu já te espanco. Sabe por que represento os macacos? Nessa fita eu não muito indigno. Até porque não é coruja cósmica. Sabe, meu mano, que eu tô é com os mico. Tá, mano, você tá ligado? Ele que é ofegante, ele falou que ele é Neymar, nem dando ideia e nem em campo é atacante. Mas, como que eu te bato pesado, você tá ligado, você não vai pro céu. É porque pode ser Neymar, você vai para Paris, porque minha ideia é maior do que a tua Eiffel. Aê, família, antes de mais nada, muito barulho pra essa batalha. Aê, trole de rima. Quem gostou das rimas do Dopré? Hã? Aê! Quem gostou das rimas do Dopré faz muito barulho! Uou! Quem gostou das rimas do Shade faz muito barulho! Uou! Isso mesmo, Shade, próxima fase, certo, família?